eu acabei de encontrar vários jogos que supostamente não te deixam sair do Roblox. Isso significa que você vai ficar preso pra sempre. Escape Pig Obby, o jogo que você não pode sair do Roblox. Esse jogo até parece normal no começo, mas você não vai conseguir sair. Provavelmente esse vídeo deve ser uma farsa, já que eu poderia muito bem reiniciar o meu computador e jogar qualquer jogo no Roblox. Tá, né? Vamos ver se é verdade mesmo. E eu posso provar nesse vídeo, olha só. A única coisa que eu achei estranho ao mesmo tempo engraçado é que se você parar pra poder ver o vídeo, tá em 480p, parece que o vídeo foi gravado em 2010. E sinceramente, eu não achei nenhum problema com esse jogo. Então, vamos ver se ele consegue sair. Tá, ele apertou pra poder sair. E ali... Que? Peraí! Ele tentou sair e voltou pro mesmo jogo! Olha isso, ele vai tentar de novo. Tá, ele vai apertar pra poder sair e ele voltou pro jogo. Será que ele foi hackeado, galera? Não é por nada não, mas esse cara vai ter que jogar o parkour da Peppa pro resto da vida. Nem sei porque que eu tô zoando, já que eu vou testar esse jogo, né? Você tem que reiniciar o seu computador pra sair do jogo. Então é como eu imaginei, eu reinicio o computador e primeiro eu perco a minha conta, perco meu computador e perco tudo, né? Porque eu vou ser hackeado. Eu não acho que esse vídeo aqui seja verdade. Mas antes de testar, eu vou criar uma conta nova de Roblox, já que o que mais tem aqui é hacker, né? E eu não quero perder minhas coisas, não. E o nome da conta vai ser Eu Estou Preso Nesse Jogo, 1, 2, 3. E esse daqui é o jogo que ele comentou no vídeo, Escape Pig Obby. E como já foi falado naquele vídeo, eu não vou poder sair desse jogo. Então se prepara, filho, porque no canal tem muito Escape Pig Obby vindo por aí. Beleza, a gente já entrou aqui no jogo. E pra vocês não falarem que eu só entrei e tentei sair do jogo, eu vou tentar completar pelo menos as primeiras fases aqui do parkour, que a princípio é bem fácil. É, aqui na frente tem alguns memes. Tem o gato, tem o The Rock e literalmente o parkour acaba por aqui. Não tem nada demais esse jogo, além de um monte de Peppa Pig gigante observando a gente. Então não tem muito o que fazer, né? Agora a gente tem que tentar sair do jogo. Será que vai funcionar, cara? Então vamos apertar aqui ESC e vim aqui em sair. Quer mesmo sair da experiência? Sim. 3, 2, 1 e... cliquei! O quê? Tá de brincadeira, né, véi? Toda essa tensão, todo esse suspense pra nada. Eu acho que a gente caiu num golpe e foi enganado, viu? Eu não devia estar nem rindo. Ou, na verdade, eu que enganei eles, né? Já que eu consegui sair da porcaria desse jogo. Mas calma aí, esse foi só o primeiro jogo que a gente testou. Tem esse segundo jogo aqui que promete realmente não deixar ninguém sair dele. E como vocês podem ver, o nome é literalmente Você Não Pode Sair Desse Jogo. Então vamos clicar em jogar pra ver se é verdade, né? Ou se é mentira igual aquele último que a gente viu no TikTok. Tá, a gente acabou de entrar aqui no jogo. Nesse exato momento o jogo tá falando que tem 692 pessoas jogando. Ah, na verdade isso aqui é os pontos, né? As pessoas jogando não, galera. E bom, esse jogo aqui ele é bem diferente. Tem bastante coisa aqui pra gente poder fazer. Tem um parque de diversões imenso. Tem uma escada aqui que fala que é realmente alta. Se vocês olharem, é realmente alta mesmo. Pelo incrível que pareça, tem um Among lá no céu, que é meio sus. Tem uma, parece que discoteca lá dentro, cheio de meme. Tem um Naruto, um pato e algumas outras coisas que não parecem nem um pouco engraçado. E também tem aqui a tabela dos jogadores que mais doaram pra esse jogo. Provavelmente a propina que eles pagaram pra tentar sair daqui, né, velho? Mas, sinceramente, esse jogo aqui é um jogo bem sem graça. Não tem muita coisa pra fazer, não. Então, o que nos resta fazer é, literalmente, tentar sair desse jogo. Então, vamos apertar pra gente poder sair aqui. Que? Mano, como assim, velho? Não. Calma aí. Eu literalmente tentei sair do jogo e eu voltei pra ele. Eu vou tentar de novo, vamos apertar ESC. Cara, não, alguém me hackeou, não é possível. Isso aqui não tá normal não, olha só, vou apertar ESC. Mano, meu Deus do céu. Socorro, alguém me hackeou, me tira daqui, fi. Pelo amor de Deus. Brincadeira, galera, eu não tô ficando doido não. Porém, pra vocês terem certeza que eu não tô fazendo nenhum tipo de brincadeira, nenhum tipo de trollagem ou tentando enganar vocês, dá uma olhadinha aqui no jogo, ó. Eu literalmente estou jogando Roblox de boa. Enquanto eu aperto o ESC no meu teclado pra tentar sair do jogo, vocês podem ver que ele trava completamente e volta pro jogo. E eu não tô brincando, não, ó. Tô apertando o ESC infinitas vezes e toda vez que eu entro, eu simplesmente saio e entro no jogo de novo. Isso é bizarro, cara. Porém, eu posso tentar sair de outras maneiras. Como, por exemplo, chegando na borda do mapa e tentando pular pra fora do mundo. Será que vai funcionar? Tá, eu tô caindo e... é, não funciona. Eu simplesmente renasço aqui de novo. Mas eu também poderia tentar subir essa escada aqui que fala que realmente é alta. Vai que o fim do jogo tá lá em cima, né, velho? Então vamos subir aqui, mano. Quando falaram que a escada era infinita, eu achei que era brincadeira, velho. Isso aqui não acaba mais, não? Olha só, tem muito mais coisa pra
queria subir ainda, velho. Mas tá bom, né? Não tem jeito. Vamos continuar subindo isso daqui e ver se ela tem fim. Mano, eu já tô subindo isso aqui faz tempos e olha o tamanho da escada, velho. Por mais que ela fala que é infinita, fi, eu que não vou ser bobo de descobrir, não. Tô fora. E a última forma de tentar sair desse jogo aqui, pelo que eu vi, é pagando a propina que eles tanto querem. Então eu vou vir aqui logo, ó, eu vou doar 1000 Robux pra eles. Porém, eu esqueci que eu não tô na minha conta principal. Então, filho, não vai rolar de pagar Robux, não. Então eu desisto. Eu literalmente desisto de tentar sair desse jogo. É isso, acabou o canal, galera. Tchau. Esse foi o vídeo. Se você gostou... Brincadeira, pessoal. Calma aí. Eu tenho uma forma de sair desse jogo. Vem comigo. Basicamente, o que a gente tem que fazer é vir aqui no pesquisar do Windows e procurar gerenciador de tarefas. Basicamente, aqui mostra todos os aplicativos que estão abertos no meu computador nesse exato momento. E como vocês podem ver, o aplicativo do Roblox está bem aqui. Então, tudo que eu preciso fazer, basicamente, é clicar nele com o botão direito e finalizar tarefa. E olha só, eu cliquei. Vamos ver o que, que vai acontecer. E a gente conseguiu, finalmente, sair daquela porcaria de jogo que tem graça nenhuma, sendo sincero pra vocês. Até que esse jogo aqui foi por pouco. Mas eu realmente achei que eu ia ficar preso nele pra sempre. Mas como vocês podem ver, meu Roblox voltou ao normal e agora eu posso jogar qualquer jogo. Mas e se agora eu tentasse fazer ao contrário? E se ao invés de ficar tentando sair dos jogos, eu procurasse um jogo que não deixasse a gente jogar? Vem comigo que eu vou te explicar melhor. A primeira coisa que a gente tem que fazer é criar uma conta nova. Então o nome dela vai ser Me Deixe Jogar. Mas a princípio parece que é um nome inapropriado pro Roblox. Então vamos dar um nome pra Eu Quero Ficar 1, 2, 3. E agora eu vou criar a conta. E agora que a minha conta nova foi criada, a gente vai pesquisar alguns jogos. E o primeiro deles vai ser esse daqui, Roblox, mas se você tocar na grama, você é chutado. Basicamente, esse jogo promete que se eu encostar na grama, ele vai me expulsar do servidor. Então vamos testar, né? Tá, eu já tô aqui dentro do jogo e como vocês podem ver, ele é todo praticamente feito de grama. Tem até um cara sem cabeça ali dançando em cima da grama e ele não foi chutado, não. Mas aqui não... Eu mal encostei na grama, já foi removido. E não tem muito o que fazer. Se eu encostar na grama, eu sou quicado do jogo. Mas pra vocês verem que eu não tô mentindo, eu vou tentar fazer esse parkour aqui só mais uma vez. Vamos lá. Eu fui removido de novo. Ou seja, esse jogo aqui realmente funcionou. Ele não deixa de jogar o Roblox. A gente já testou nesse vídeo aqui jogos que não te deixam sair do Roblox e jogos que não te deixam jogar Roblox. Mas agora eu quero testar uma outra coisa. E se eu achasse algum jogo que promete deletar a nossa conta? Será que ela realmente vai ser deletada? E pra testar isso é muito simples. A gente vai pesquisar aqui deletar conta. E pesquisando isso aparece esse jogo aqui. Esse jogo vai deletar a sua conta. E por sorte, a gente criou essa conta nova. Ou seja, se ela for deletada, não vai ter problema nenhum. E tá bom, a gente já tá dentro aqui do jogo. Tem uma placa ali escrito ajuda. Tem uma porta que parece que é de cofre ali meio que trancada. E aqui tem outra porta atrás dessa coisa vermelha, sei lá. Agora a gente tem que descobrir nesse jogo o que tem que fazer pra nossa conta ser deletada. Aqui tem um computador que não dá pra gente mexer em nada. Não dá nem pra ler o que tá escrito nele. Tá tudo em japonês, chinês, sei lá. E agora a gente vai ter que escolher uma dessas duas portas, né? Mas antes eu quero abrir esse baú aqui pra ver... Não tem nem como abrir o baú também. E dessas duas portas que tem, eu acho que eu vou nessa vermelha aqui pra ver o que tem atrás dela, né? Mano, o que, que tá acontecendo aqui, velho? Meu Deus do céu. Mano, eu quase tive um infarto aqui agora. O jogo promete deletar nossa conta, mas no final ele quer acabar com a gente susto. Velho, eu literalmente desisto de jogar Roblox por hoje. Talvez outro dia eu possa fazer essas loucuras aí pra ver se minha conta vai ser deletada. Então, se você quer parte 2, deixa muito like. Porque agora, fi, eu vou ali pra uma festinha. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.